nossa equipe da TV Regional agora vai conversar com Antônio de Castro, conhecido carinhosamente como Anchieta, que fala sobre o objetivo e a representatividade do terceiro encontro das gerações da família Castro do Lodo. Hoje, acontecido aqui na comunidade Várzea Redonda, no município de Arneiroz. Gente, TV Regional, satisfação tê-lo aqui. O objetivo desse nosso encontro, terceiro encontro, é unir as famílias mais ainda e trazer para elas uma palavra de conforto, tranquilidade, assim, de união, porque realmente nós somos família e a família tem que ser unida e saber que nem todos somos iguais. Mas a importância é ele sentir o carinho nesse momento. Todos estamos juntos aqui nesse encontro das gerações da família Castro do Lodo. Por nós ser do Lodo, nós usamos sempre essa palavra, família Castro do Lodo. Isso é muito importante nessas horas de união, de alegria. Então eu criei um tema até dizer assim, o tema é esse, é rir, abraçar e beijar. Muito bem, esse é a Anchieta, aqui para a TV Regional, a TV Online do Zinhamus, no terceiro encontro das gerações da família Castro do Lodo. TV Regional, um novo conceito de comunicação digital. Um grande abraço. É muito gratificante a gente receber os descendentes, a família, reunir a família aqui, esse reencontro, essa união com a família. É muito bom, muito gratificante. Eu que aprendi isso com meus avós, seu Orlando da Nação, que era muito acolhedor. Até naquela época, o linguagem assim, a casa de seu Orlando era uma casa de fartura, que habitava muita gente e reunia os vizinhos, os parentes, que sempre gostavam, na época da Semana Santa. E eu revivi esse momento aqui na minha Várzea Redonda, onde eu nasci e me criei. Muito obrigado, parabéns por esse grande momento, por essa grande festa aqui no Encontro de Gerações. Ah, eu aqui agradeço a você que está dando cobertura, a todos, o descendente de Leandro Alves de Oliveira e Maria Francilina de Castro, o povo do Lodo, como eu fui conhecido, né? Meu avô chamava, quando falava no povo do Lodo, já sabia que era o descendente de papai Leandro, que era o avô dele, né? E foi muito bom a gente reunir esse pessoal aqui. Fiquei muito grato, muito agradecido pela atenção e a compreensão de cada um. É de grande importância, sim. Desde o início que a gente teve essa ideia, criada pelo Anchieta e a Iracema, que Deus nos tenha, né? A falecida. E a gente... A gente entrou como organizadores, né? E organizamos no Lodo, os dois lá no Lodo, e o terceiro agora aqui na Várzea Redonda, né? E o Anchieta, quando me fez o convite, eu não poderia deixar ele só, né? Porque foi dos primeiros que deu a ideia, sugeriu para nós fazer o encontro. Tinha muitos primos de outros estados que a gente não conhecia. Isso a gente passou a conhecer e hoje são os primos que a gente guarda no coração, a gente se fala todo dia através desses encontros, né? Primos legítimos que foram morar longe e com os encontros começaram a vir os encontros, a gente se conheceu, né? E hoje isso aí deve ser continuado, né? Hoje é o terceiro, mas com certeza vai ter o quarto e assim por diante. Obrigado pela participação conosco na TV Regional, Deus. Muito obrigado, e você que está fazendo a cobertura, está com 2 anos, né? E com certeza vai vir o quarto. Se Deus quiser. Deus vai dar muita saúde ao Anchieta e todos nós. Já tem um pessoal novo aí, já está trabalhando com a gente já nessa organização. Eu comecei do início, quem fui o primeiro por morar aqui, construir aquela placa lá, ir lá, levar o pedreiro, né? Fazer toda a base da placa dos nossos bisavós. E porque morar aqui, os outros moravam longe, né? A gente só se conhecia por WhatsApp. E hoje é um sonho realizado, né? Unir a família. O objetivo é unir a família, se conhecer, né? E dar continuidade. Eu quero agradecer a todo mundo que está aqui com nós neste dia desse terceiro encontro aqui do... Era do Lodo, mas agora é da Várzea Redonda, da família do Lodo, de Leandro de Castro, Leandro de Oliveira e Maria de Castro. Eu quero agradecer a todo mundo que está aqui, sejam bem-vindos. Estou muito feliz de estar aqui, mais minha família, meus primos, meus parentes. Os tios são poucos, mas primos tem demais. Sobrinho. Valeu, obrigado. Nada. Eu me sinto assim muito honrada. É um prazer estar aqui, né? Nesse evento assim que... É o terceiro encontro, é o segundo que eu venho, né?
Mas eu vim diretamente do Tocantins. O meu primo Anchieta me convidou para me fazer parte da comissão, né? Eu vim com todo o prazer, vim rever todos os parentes, amigos, primos, e sentindo aquela falta da minha primeira semana, né? Que estava no primeiro, segundo encontro. Hoje ela está com Deus, né? E a gente segue o encontro, né? O Anchieta me convidou para me fazer parte da comissão. E eu estou aqui muito feliz, felicidade com minha família, meus irmãos. Minhas irmãs, meus primos, Anchieta, todos os familiares, cunhados. Eu me sinto muito feliz no momento aqui, nas Vazes Redondas, que eu era um lugar que eu sempre vim aqui, na casa do meu tio Orlando, tia Santa. Eu me sinto privilegiada de estar nesse lugar aqui hoje. Obrigado pela participação conosco na TV Regional. Muito obrigado, um abraço, tudo de bom para você. Obrigada.